Olá, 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 sejam todos muito bem-vindos. Gente, olha o que a gente vai fazer nesse tutorial, que coisa mais linda! É o lírio do vale, não é? Então, deixa eu só mostrar ele assim para que você veja os detalhes aqui dentro dele, né? Que é pistil, chama pistilo, né? Que chama essas coisinhas aqui dentro. Eu não sei, eu não entendo muito de plantas, gente, eu só acho lindo, maravilhoso, então eu tô aqui replicando elas para vocês. Tá legal? Então aqui nós temos, né, como já falei, o lírio do vale, neste vasinho bonitinho. Eu fiz aqui dois, você tem a opção de fazer mais, tá? Então sempre fazendo essa curvatura um em cima do outro, assim, né, como eu fiz aqui, você pode trazer um terceiro e até um quarto, tá legal? E dependendo de quanto você colocar neste vasinho, eu recomendo colocar pedrinhas aqui dentro para que ele fique mais pesadinho e não se tombe, tá? Da forma como ele está aqui, ele para certinho, bonitinho, tá vendo, ó? Não cai, fica bem fixo. Mas dependendo do peso que você colocar, realmente eu recomendo você colocar aqui um pouquinho de pedrinha para ficar ali mais pesadinho e não se tombar. Então, este é o tutorial de hoje. Vou passar para você todo o material utilizado aqui. Logo aí na sequência, e depois já vamos colocar a mão na massa, não, né, gente? Nos fios e na agulha para a gente confeccionar essa belezinha aqui. Uma ótima opção de presente, uma delicadeza para você também, inclusive, se presentear e decorar sua casa. Tá legal? Então, bora ao material. Bom, vamos começar pelos fios. Onde você vê branquinho aqui, né? Tanto na florzinha quanto no lacinho, eu estou usando o 8001 branco amigurumi círculo. Bom, onde você vê amarelinho, que é aqui dentro, tá vendo? Esses fios aqui dentro, fazendo o pistilo, eu tô usando a cor Magnólia 1205. São só sugestões, tá, gente? Você usa o que você tiver aí à sua disposição nas cores que batem assim com a florzinha, tá? Aqui, onde você vê o verde, que é o caule, né? Que eu encapei aqui o arame e a folhinha, eu tô usando Eco 5083. O vasinho, eu uso castanha 7625. E a terrinha, aqui dentro, eu estou usando brigadeiro 7569. Tá? Então, esses são os fios utilizados para a confecção. Vamos agora o que tem além dos fios. Para fazer aqui, né, a haste da flor, eu usei arame, tá? Eu tenho aqui 30 centímetros, porque eu cortei 10 para fazer o menor, né? Essa menor curvatura aqui, essa haste menor, e 20 para fazer o outro maior, tá bom? Então, você precisa de arame que você consiga, algo que você consiga fazer essa dobradura, né? Fazer essa envergadura aí para fazer a folhinha, a florzinha. E aqui eu tenho, então, 10 centímetros de arame e aqui 20 centímetros de arame, tá? Pode ser fio encapado, pode ser arame galvanizado, pode ser, enfim, né? O que você consiga fazer essa curvatura. Para esse tipo de florzinha, não tem condições de ser palitinho, porque ela tem que fazer a voltinha, tá legal? Então, arame, vamos lá. O que mais? Eu usei para essa aqui, para esse fio, 2,5, tá? 2,5 agulha de crochê. Usei também marcador, contador de carreiras, marcador de pontos, que você pode fazer aqueles cadeadinhos, ou então também um fio de outra cor, isso é totalmente adaptável ao que você tem. Tesoura, agulha de tapeçaria, tá? Enchimento, vou pegar um pouquinho aqui para te mostrar, enchimento. Um pedacinho de plástico mais rígido para a gente fazer aqui embaixo do vasinho, para colocar aqui embaixo do vasinho para que ele não se curve ao receber o enchimento. E cola, tá? Eu uso aqui bastante cola, eu uso essa de silicone líquida. Se você tiver uma cola como cola quente ou cola de secagem rápida, vai facilitar o seu trabalho. Se não, dá para fazer assim também, você só vai ter um tempinho de esperar a cola secar, tá? Mas se você tiver cola quente, é o ideal, porque passou ali, já fixou, você já pode dar continuidade no trabalho e vai ser bem mais rápido, tá bom? Então é isso, gente. E se você quiser realmente ele mais pesadinho, pedrinhas para colocar aqui dentro, tá? Agora é só colocar muito amor, muito carinho, porque uma flor precisa disso, né?
Mesmo ela sendo assim, de tecido, ela precisa de muito amor e carinho para ela ficar bonita. Nada substitui uma flor natural, mas a gente tem aí a opção de ter essas florzinhas também para ajudar na decoração de nossa casa. Então, bora ao tutorial, gente! Então, aqui com o meu fio cor castanha, vou fazer um anel mágico e neste anel mágico eu vou colocar 8 pontos baixos, tá? Então, ó, anel mágico e aqui 8 pontos. Um, dois, deixa eu só voltar que escapou. Aí, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, temos assim a primeira carreira com 8 pontos baixos dentro do anel mágico. Para a próxima carreira de número 2, vamos fazer 8 aumentos. Então, eu vou passar a ter aqui na minha circunferência 16 pontos baixos, 16 pontos de base. Então, eu fiz 2 pontos dentro do mesmo pontinho, fiz o primeiro aumento. E assim eu sigo, ó. Um, dois. Segundo aumento. Um, dois. Terceiro. Quarto aumento. Quinto aumento. Aumento de número 6. Aumento de número 7. E aumento de número 8 por fim para finalizar a carreira de número 2 com os 16 pontos de base. Para a próxima carreira, eu vou agora fechar este círculo, tá? Deixar ele mais fechadinho possível. Para a próxima carreira, vamos fazer um ponto baixo e um aumento por toda a volta, tá? Então a gente vai repetir isso 8 vezes. Então eu fiz o primeiro ponto baixo. Agora eu faço no próximo ponto um aumento. E sigo assim repetindo essa sequência. Um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo, um aumento, até chegar aqui no final. Quando você chegar aqui no final, você vai ter 24 pontos de base, tá bom? Então repete aí, um ponto baixo e um aumento 8 vezes na volta para ficar com 24 pontos de base. Próxima carreira, carreira de número 4. Vamos fazer um aumento no próximo ponto, tá? Então vamos começar a carreira de número 4, tá? Um aumento. E agora eu faço 2 pontos baixos simples. Então vamos lá. Um e dois. E eu vou repetir isso por toda a volta, tá? Então, ó, um aumento. E 2 pontos baixos. Serão 8 vezes essa sequência na volta, e no final dela vamos ficar aqui com 32 pontos de base. Então, carreira de número 4, um aumento e 2 pontos baixos por 8 vezes. A próxima carreira de número 5, vamos fazer da seguinte forma e vamos repetir isso por toda a volta, tá? Então, ó, um, dois, 3 pontos baixos e depois um aumento, ok? Então serão 8 vezes fazendo essa sequência: 3 pontos baixos e um aumento. Quando você terminar a carreira de número 5, você vai ter aqui 40 pontos de base. A próxima carreira que faremos, a carreira de número 6, nós vamos repetir 40 pontos baixos, mas somente utilizando a alcinha de trás da carreira anterior, tá? Então, ó, são 40 pontos baixos somente na alcinha de trás. Se você conseguir pegar a terceira alcinha também, deixa eu te mostrar aqui com uma agulha de tapeceiro, que vai ficar mais fácil visualizar. Então, essa aqui é a segunda alcinha, certo? E essa aqui é a terceira alcinha. Se você conseguir fazer o ponto pegando essas duas alcinhas, só deixando a primeira alcinha de fora, tá? Que é essa aqui. Que é essa aqui.
vai ficar um acabamento mais fechadinho. Então, eu vou fazer assim, ó, 40 pontos baixos pegando a primeira e a segunda, peraí, que não pegou, a primeira e a segunda alça. Fechando o ponto, a primeira e a segunda alça. Tá? E assim eu faço toda a volta, os 40 pontos baixos, pegando essas duas alcinhas de trás. Se não for fácil para você, faz pegando somente a segunda alcinha aqui e vai dar tudo certo também, tá bom? Então, carreira de número 6, faça aí 40 pontos baixos, deixando de lado a alcinha da frente da carreira anterior, utilizando a segunda e a terceira se conseguir. E aqui está a carreira de número 6 pronta com os 40 pontos baixos. Aproveita essa circunferência aqui das alcinhas que ficaram evidentes para você fazer o recorte do plastiquinho que vai ficar aqui embaixo, tá? Então, tá vendo, ó? Faz aí um moldezinho e faz neste tamanho aqui dessa circunferência, tá? Dessas alcinhas aqui. Então, esse aqui vai ser o fundinho do vaso. A partir de agora, a gente vai subir, né? Então, ele vai ficar dobradinho assim. Então, é essa circunferência o tamanho que a gente precisa para fazer o recorte de algum plástico mais rígido para servir de base. E aqui está para você ver como fica, né? Então, essa carreira aqui, tá vendo que eu vou usar como base. Então, está aqui o recorte realizado e agora a gente vai começar a subir o vasinho, tá? Então, até agora, a gente fez a partezinha de baixo, né? A que vai ficar em contato com a mesa ou alguma coisa assim. Agora a gente começa a subir o vasinho mesmo. Então vamos lá, a próxima carreira, a carreira de número 7, vamos fazer aqui 19 pontos e um aumento por duas vezes, tá bom? Então, carreira de número 7, 19 pontos baixos, opa, caiu. 19 pontos baixos, um aumento. 19 pontos baixos, um aumento. No final, ficaremos aqui com 42 pontos de base. Próxima carreira, carreira de número 8. Começamos com 3 pontos baixos. Então, um, dois e três. Então, comecei com 3 pontos baixos e agora eu vou fazer um aumento, tá? Então, carreira de número 8, começo com 3 pontos baixos, um aumento. Agora eu vou fazer 6 pontos baixos e um aumento por 5 vezes, tá? Então, 6 pontos baixos, um aumento, e repete isso 5 vezes. Chegando aqui no final, vai sobrar 3 pontos e você vai fazer 3 pontos baixos, ok? Então, carreira de número 8, 3 pontos baixos e um aumento. 6 pontos baixos e um aumento por 5 vezes e finaliza com 3 pontos baixos. A carreira de número 8, você vai ficar com 48 pontos de base. Vamos fazer agora a carreira de número 9 e para isso a gente vai fazer 7 pontos baixos e um aumento e repetir isso em toda a volta, tá? Então, carreira de número 9, 7 pontos baixos e um aumento. 6 vezes na volta, e no final dessa volta, vamos ficar aqui com 54 pontos de base. Então, aqui estamos com a carreira 9 pronta, né? Tenho 54 pontos de base, e com esses 54 pontos de base, vamos fazer 8 carreiras, tá? A 10, a 11, a 12, a 13, a 14, a 15, a 16 e a 17. 8 carreiras de 54 pontos baixos, somente ponto sobre ponto, não muda a quantidade. Você vai repetir 54 pontos baixos por 8 vezes. Tá legal? Vou fazer as minhas carreiras aqui, te encontro lá na carreira de número 17. E aqui está o resultado após fazer as 8 carreiras de 54 pontos, né? Ele fica neste formato. Agora a gente vai reduzir um pouquinho o número de pontos aqui na circunferência, tá? Então, para isso, em toda a volta, vamos fazer 7 pontos baixos e uma diminuição e repetir isso 6 vezes, tá? Então, carreira de número 18, a nossa próxima carreira, 7 pontos baixos e uma diminuição 6 vezes na volta.
Ah, e no final vamos ficar com 48 pontos de base. Então aqui estamos com a carreira de número 18 pronta, então tenho 48 pontos de base. A próxima carreira, a carreira de número 19, vamos fazer de 48 pontos baixos. Então somente ponto sobre ponto, não muda a quantidade. Tá legal? Então, carreira de número 19, faça 48 pontos baixos. E aqui com a carreira de número 19 pronta, né, os 48 pontos baixos, vamos fazer a carreira de número 20, que será de 6 pontos e uma diminuição em toda a volta. Então, sendo assim, serão por 6 vezes. Você vai repetir 6 pontos e uma diminuição, 6 vezes na volta, e vamos ficar aqui com 42 pontos de base. Tá legal? Então, vamos lá, carreira de número 20 e não. Carreira de número 20, faça aí 6 pontos e uma diminuição. E agora, com a carreira de número 20 pronta, temos então 42 pontos de base. Vamos fazer a carreira de número 21 e vamos repetir 42 pontos baixos, tá? Então, carreira de número 21, faça aí 42 pontos baixos. E após fazer a carreira de número 21 com os 42 pontos, vamos fazer também a carreira de número 22 com 42 pontos. A diferença é que vamos pegar somente na alcinha da frente da carreira anterior. Então, ó, somente a alcinha da frente, eu sigo fazendo os 42 pontos baixos por toda a volta, tá? A gente vai deixar aqui a alcinha de trás disponível para que depois a gente faça o encaixe e a costura da terra, tá legal? Então, carreira de número 22, faça aí 42 pontos baixos, somente pegando a alcinha da frente da carreira de número 21. Vou fazer a minha e já volto. Então, aqui eu tenho a carreira de número 22 prontinha, ó. Veja, eu tenho umas alcinhas lá dentro, que ficou dentro do vasinho, para que depois eu faça o encaixe e a costura da terra que vai aqui em cima, tá legal? Então vamos lá agora, a próximo passo, a carreira de número 23, e vamos fazer aqui 5 pontos e uma diminuição 6 vezes na volta. Depois de fazer essas 5 pontos e uma diminuição 6 vezes na volta, vamos ficar com 36 pontos de base. Vamos lá? Então, carreira de número 23, faça aí 5 pontos e uma diminuição em toda a volta. E aqui estamos com a carreira de número 23. Prontinha, certo? Eu tenho os 36 pontos de base. A carreira de número 24, ela é um pouquinho diferente, tá? A gente vai fazer o seguinte, ó. O primeiro pontinho, um ponto baixo. Vou só colocar o marcador aqui para você conseguir identificar a sequência completa, tá bom? Então, eu fiz aqui um ponto baixo. Agora, no próximo ponto, eu vou fazer um meio ponto alto e um ponto alto juntos. Tá? Então, comecei com um ponto baixo sozinho, meio ponto alto e um ponto alto junto. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto e um meio ponto alto junto. No próximo ponto, eu faço um ponto baixo. Então, essa vai ser a sequência durante toda a volta. Então, eu começo com um ponto baixo sozinho, depois juntinhos, eu tenho um meio ponto alto e um ponto alto, depois juntinho de novo, um ponto alto e um meio ponto alto, e depois um ponto baixo sozinho. Ó, vou repetir a sequência, tá? Um ponto baixo sozinho. Agora são dois juntos, um meio ponto alto e um ponto alto. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto e um meio ponto alto junto. E vou para o próximo ponto e faço um ponto baixo. Mais uma vez, ó, começo com ponto baixo. Agora eu vou fazer dois pontos juntos, que é o meio ponto alto e o ponto alto. Novamente, eu vou fazer dois pontos juntos, que é agora inverte, ó. Eu começo com ponto alto e depois eu venho com o meio ponto alto para fazer a montanha, né? Para fazer
essa ondulação aqui em cima. Então, fazendo essa ondulação aqui em cima, eu vou durante toda a volta, tá? Vai dar 9 repetições no total, ó. Um ponto baixo, meio ponto alto e um ponto alto no mesmo ponto de base. No próximo ponto, um ponto alto e meio ponto alto no mesmo ponto de base. E no próximo ponto, um ponto baixo, tá bom? Então, vai repetindo isso por toda a volta. Eu vou terminar o que falta aqui pra mim. Vai dar nove montanhinhas igual a essa aqui, 9 ondulações, tá legal? Vou terminar e já volto. E aqui, quando você chegar ao final, você pode cortar o fio, tá? E arrematar a pontinha aqui que sobrou. E o vasinho em si, ele está pronto, né? Ou qual que são as minhas dicas agora? Você vai colocar enchimento. Antes de colocar enchimento, você vai colocar aquele plastiquinho para deixar a solinha. Solinha não, tô tão acostumada com bonecas, né? Para deixar aqui a base retinha, tá? Então coloca o plastiquinho fixo lá embaixo, né? Rígido lá embaixo e vai colocar enchimento. Se você quiser um pouquinho mais de peso para que ele não se tombe de forma alguma e fique realmente bem firme onde ele está, você pode colocar algumas pedrinhas, tá? Que vai ajudar com que ele fique bem pesadinho e não se tombe e fique aí certinho na sua mesa. Tá legal? E agora, né, o próximo passo é a gente fazer a terra, para depois a gente colocar o enchimento mesmo e fechar. Mas essas são as minhas dicas. Por enquanto, você pode deixar dessa forma, né, até a gente fazer o fechamento, mas é uma dica de você colocar pedrinhas para que ele fique pesadinho, tá bom? Então, bora lá para o próximo passo, que é a terrinha que vai aqui, junto com a plantinha, para que a gente faça o fechamento deste vaso. Ah, mas antes da gente fazer a terrinha para o vaso, né? Vamos fazer um detalhezinho aqui nessa carreira aqui de baixo de acabamento. Ó, tá vendo essas alcinhas que ficaram aqui disponíveis? Vamos inserir a agulha, inserir um fio aqui da mesma cor, tá? A gente vai fazer com a mesma cor. E eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha. E no próximo ponto eu faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha e um ponto baixíssimo. E vou fazendo assim por toda a volta. Ah, ó, uma correntinha e um ponto baixíssimo. Tá legal? Vou fazer aqui porque dá um charminho a mais para a bordinha dele aqui embaixo, tá? Vou terminar aqui e já volto daí sim para a gente fazer a terra do vasinho. E aqui estou com o detalhe pronto. Agora eu só vou cortar, cortei o fio já, né? Só vou arrematar e agora sim o vasinho tá pronto, tá? Ó, tá vendo? Tem um detalhe aqui na bordinha que fica o charme dele aqui embaixo também. Ok? Vou só arrematar estes fios e já volto. Então vamos fazer a terra. Olha, eu estou aqui com o fio na cor marrom mais escuro, é o brigadeiro, né? Vou fazer aqui um anel mágico. E neste anel mágico eu vou colocar 8 pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. 8 pontos baixos no anel mágico. Eu vou fechar este círculo, só que eu não vou fechar ele apertado, tá? Eu vou deixar, ó, este vãozinho aqui no centro. Porque vai facilitar pra gente quando a gente for fazer a fixação da haste da florzinha aqui, tá? Então, deixa ele abertinho mesmo. Deixa pra fechar só no último momento, quando a gente estiver fixando a terrinha no vaso junto com a planta, tá? Então, deixa aí abertinho. Não fecha. Vai ajudar. Ah, ouve a tia Tati. Então vamos lá, ó. Tem os 8 pontos. A próxima carreira eu vou fazer 8 aumentos, tá bom? Então, 2 pontos de base para cada ponto da carreira anterior. Então, fiz o primeiro, 2 aumentos, 3 aumentos, 4 aumentos, 5, 6.
7 e último aumento aqui, 8. Dá uma vontade de fechar, né? Mas não fecha, deixa aberto, tá bom? Então tem aqui a segunda carreira com 16 pontos de base. A próxima carreira você vai fazer um ponto baixo e um aumento por 8 vezes na volta, tá? No final da carreira de número 3, que você vai fazer um ponto baixo e um aumento 8 vezes, você vai ficar com 24 pontos de base. Vou fazer a minha carreira aqui e já volto. E aqui está a carreira de número 3, pronta com 24 pontos de base. Vamos para a carreira de número 4. E a carreira de número 4 você vai começar com um aumento e segue fazendo um e dois pontos baixos, tá? Então você vai repetir isso em toda a volta: um aumento, dois pontos baixos. São 8 vezes essa sequência. Quando você terminar, você vai ter 32 pontos de base. Então, carreira de número 4, faça aí um aumento e dois pontos baixos em toda a volta. A próxima carreira que a gente vai fazer, a carreira de número 5, será de 3 pontos e um aumento 8 vezes na volta. Terminando a carreira de número 5, teremos 40 pontos de base. Então, faça aí 3 pontos e um aumento em toda a volta. Então, aqui está a carreira de número 5 prontinha. Então, tem 40 pontos de base. E a próxima carreira será de 19 pontos e um aumento, 19 pontos e um aumento. Então, 19 pontos e um aumento por 2 vezes. Vamos ficar com 42 pontos de base. Essa será a carreira de número 7. E agora está pronta a terrinha, tá? Então, eu vou cortar o fio, arrematar a pontinha e deixar uma sobra, tá? A gente deixa uma sobra para costura. Então, corta deixando uma sobrinha. Aliás, não precisa nem arrematar, né? A gente só corta, ó. Deixa a sobra aqui, né? Porque depois a gente vai costurar isso no vasinho, tá bom? Então, por enquanto, a terrinha tá pronta, só reserva ela junto com o vasinho, deixa aí reservado, tá? Porque depois que a gente fizer a plantinha, só depois que a gente fizer a plantinha que a gente vai fixar isso. Para fazer o lacinho para o vasinho, você pode fazer com juta, rami, que é esse aqui, né? Que ele é mais fininho. Eu guardei a ponta aqui. Ou então a gente vai fazer um lacinho de crochê, tá? Então aqui, ó, a minha sugestão, se você for usar esse tipo de material, que ele é mais rústico, é fazer duas cordinhas. Deixa eu só cortar aqui. Mas você não vai fixar isso no vasinho agora, tá? A gente precisa do vasinho repleto, cheio, para que a gente possa realmente fazer na largura certinha e não amassar o vasinho agora, né? Então, veja, ó, duas cordinhas e vamos supor que o vasinho tá cheinho aqui. Eu vou vir com essas cordinhas, deixa eu ver, no mesmo tamanho. E eu vou aqui, ó, amarrar e fazer um lacinho aqui na frente, tá? Mas isso eu não posso fazer agora, porque senão eu vou amassar o meu vasinho, certo? Eu preciso dele finalizado para isso. Então, como a gente está fazendo o tutorial do vasinho, então eu já vou deixar isso aqui falado para vocês, tá vendo? Aqui eu faço um lacinho e deixo assim amarradinho, ele fica mais rústico, tá bom? Para a gente fazer de crochê, eu vou fazer agora com vocês o lacinho. Então, vamos fazer este lacinho para decorar o vaso, tá? Um lacinho em crochê. Eu já te mostrei como fica com o rafi. Agora fica assim, ó. Olha que charme, tá vendo? Né? E é super simples de fazer, tá bom? Vou fazer num branco para dar um destaque, mas tem outras cores que ficam bem legais aqui, um amarelo clarinho, enfim. Tem várias cores aí, é só usar a criatividade mesmo, né? Ah, e outra coisa, quando eu falei das pedrinhas, olha, ele para em pé, tá, gente? A pedrinha é realmente para ele ficar mais pesadinho, mas mesmo com a plantinha aqui em cima, ele vai parar em pé, tá? É só uma forma de ficar mais fixo mesmo, mais pesadinho e não se tombar com esbarrões, enfim. É por esse motivo, porque em pé ele vai ficar, tá legal? Então, bora lá fazer esse lacinho. Então, aqui com o fio branco, eu vou fazer um anel mágico.
Ok? Anel mágico. Agora eu vou subir três correntinhas. Um, dois, três correntinhas. Agora eu vou fazer dois pontos altos. Então, um, dois. Opa, o primeiro ponto alto. E aqui o segundo ponto alto. Vou fazer mais três correntinhas. Um, dois, três. Faço um ponto baixíssimo. Ah, então tem a primeira parte do lacinho pronta. Vamos para a segunda, ó. Um, dois, três correntes, dois pontos altos. Então, um e dois. Três correntes, um, dois, três correntes e um ponto baixíssimo na base. Bom, o lacinho em si tá pronto, tá? Então, aqui a gente vai fazer, ó, fechar este círculo. E com este mesmo fio, a gente pode fazer aqui a prensa nele para que fique firme, tá bom? Vou cortar este fio e eu volto para a gente fazer a cordinha. Então, aqui, ó, fiozinho cortado. Antes da gente fazer as voltinhas aqui para fazer o miolo do laço, tá? A gente faz a cordinha, porque daí a gente já prende a cordinha aqui atrás, junto com essas voltinhas que a gente vai dar aqui do miolinho. Tá? Então, a gente aproveita e já prende a cordinha. A cordinha, você vai medir no seu próprio vasinho, tá? Você tem a opção de fazer assim e amar com um pouquinho de sobra. Peraí, deixa eu só assim. Com um pouquinho de sobra e amarrar aqui atrás, tá bom? Ou você pode fazer ela certinha e vir com cola e fazer a colagem dela. Tá bom? Daí ficaria certinha aqui no vasinho, tá? Não, então não teria a amarração, seria certinha no vaso. Aí fica do seu gosto também, tá bom? Se você faz um pouquinho maior, vem aqui, dá um nozinho e deixa assim sobrando, tá bom? Ou se você faz a colagem, tá? A cordinha são correntinhas, né? Não tem segredo nenhum, é só fazer correntinhas. Eu vou fazer uma quantidade de correntinhas aqui para sobrar, tá? Aí você sabe que você vai fazer, se você quer ela certinha, você vai fazer medindo no seu vaso, tá bom? Então eu vou fazer, vou contar a quantidade de correntinhas, porque essa aqui eu fiz no olhômetro mesmo. E já volto para te falar o quanto ficou as minhas correntinhas para ficar nessa largura aqui, tá? Neste comprimento. E aqui estamos. Eu fiz aqui 80 correntinhas, tá? Dá a volta certinho, ainda sobra uma pontinha para a gente amarrar. Aqui eu vou cortar o fio, não precisa ser muito rente, porque eu faço isso aqui, ó. Eu puxo, tá? Puxo esse nozinho, deixo ele bem firme aqui, ó, e deixo essa pontinha. Você pode até colocar um pininho de cola se te deixar mais seguro, tá? Forço o nozinho e tiro a ponta maior e deixo só a pontinha. Agora, aqui no laço, não tem segredo, gente. A gente vai, ó, achar o meio da cordinha, certo? Achando o meio da cordinha onde eu vou colocar o laço. Colocando o laço aqui, a gente vai pegar essas sobras de fios que a gente tem aqui e vai dar a volta na cordinha junto com o laço. Pega essa aqui, faz no sentido contrário. Tá vendo? Você pode dar um nozinho e colocar um pinguinho de cola lá atrás, ou você pode arrematar com agulha fazendo os nozinhos de costura. É super simples, não tem segredo nenhum, ó. Tá vendo? Amarro e tá pronto o lacinho. Você só ajeita ele, né? Ajeita a cordinha aqui atrás e pronto, tá? Agora é só decorar o teu vasinho, certo? Aqui eu vou, ó, só dar mais um nó. Depois eu vou colocar um pinguinho de cola aqui neste nozinho, só para deixar mais seguro, cortando o excesso de fio e está pronto, tá? Para decorar o teu vasinho. Aqui é só alargar um pouquinho para deixar ele mais fofinho. É só colocar no vaso e tá pronto o seu lacinho. Tá legal? Então, agora, né, os próximos passos que a gente tem aqui é fazer as flores. Então, bora lá decorar, colocar, plantar a nossa florzinha neste vaso.
Antes da gente começar a fazer essa florzinha, esse lírio do vale, tem uma aqui pronta, tá? A gente vai precisar, eu fiz aqui duas florzinhas dessa, né? Então eu tenho dois arames, tá? Deixa eu colocar assim de ladinho para que você perceba. Eu vou envergar esses araminhos, tá? Então eu vou fazer uma curvatura neles, porque o lírio do vale ele fica, né, com a boquinha para baixo. Esse aqui menor, ele tem 10 centímetros. E esse aqui maior, ele tem 20 centímetros, tá? Então, vamos fazer a mesma coisa nesse maior, tá bom? A florzinha, o pistilo lá dentro e o encapar o fio, o cabo, né? Mas a diferença entre eles é a altura, né? O comprimento aqui do arame, tá legal? Então, esse aqui eu fiz de 10 centímetros, esse aqui tá de 20, porque ele vai fazer essa curvatura aqui em cima e ficar logo acima desse aqui. Tá legal? Então, dito isso, vamos agora fazer a florzinha para este maior. Lembrando que você vai repetir o mesmo processo para o menor, tá? A única diferença realmente é o tamanho do arame que você vai cortar. Então, para fazer essa florzinha, eu vou fazer aqui um anel mágico. Neste anel mágico, eu vou colocar seis pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Fechando esse anel, não precisa fechar muito agora, tá? Porque você viu que a gente vai passar aqui o araminho, tá? Então, deixa aí um espacinho para que você passe o arame dentro dele. E depois você realmente fecha. Tá? Se você quiser, ó, já pode até puxar isso aqui para baixo, essa linha aqui para o lado de fora, para facilitar para depois você fazer o fechamento. Aqui, essa então é a primeira carreira com seis pontos baixos. A segunda carreira a gente vai fazer seis aumentos, tá? Então, aqui no primeiro ponto de base, eu vou fazer dois pontos baixos e assim por diante. Então, eu tenho aqui o primeiro aumento, aumento dois, aumento três. Aumento 4, aumento 5 e o aumento de número 6. E essa fica sendo a segunda carreira com 12 pontos de base. Para a terceira carreira, vamos fazer por 6 vezes um ponto baixo e um aumento, tá? E então, ó, um ponto baixo, primeiro aumento. Um ponto baixo, segundo aumento, um ponto baixo, terceiro aumento, um ponto baixo, quarto aumento, um ponto baixo, quinto aumento e por fim o último, um ponto baixo. Sexto aumento. E essa fica sendo a nossa terceira carreira com 18 pontos de base. E agora, com esses 18 pontos de base, vamos fazer quatro carreiras, tá? A número 4, a 5, a 6 e a 7. Então, são quatro carreiras de 18 pontos baixos. Então, repita aí quatro vezes 18 pontos baixos na volta. E eu volto com você na carreira de número 7. Então, aqui eu estou de volta com as quatro carreiras de 18 pontos baixos, e o próximo passo a gente fazer uma carreira de um ponto baixo e uma diminuição por seis vezes. Então, aqui ó, um ponto baixo, primeira diminuição, um ponto baixo, segunda diminuição, um ponto baixo, terceira diminuição. Um ponto baixo, quarta diminuição, um ponto baixo, quinta diminuição e a última agora, um ponto baixo e sexta diminuição. E assim a gente tem a carreira de número 8 aqui prontinha e neste exato momento nós temos 12 pontos de base. Tá? Agora a gente vai começar a fazer esta voltinha aqui em cima, que vai ser a carreira de número 9. Então,
A gente vai repetir essa sequência que eu vou falar por 6 vezes. Então, cada voltinha dessa aqui, ó, a gente vai repetir 6 vezes, tá vendo? Essa ondulação aqui, né? Então, vamos lá, ó. Primeira coisa, a gente vai fazer um ponto baixo. Tá? Então, aqui, ó, um ponto baixo. Depois, eu vou fazer um meio ponto alto. E um ponto alto, tudo dentro do mesmo pontinho de base. Então, um ponto baixo, meio ponto alto e um ponto alto. No próximo ponto, eu vou repetir essa sequência ao contrário. Então, eu começo pelo ponto alto, vou para o meio ponto baixo e finalizo com um ponto baixo. Então, ó, a primeira ondinha. Ela ocupou 2 pontos. Vou fazer mais uma ondinha junto com vocês, tá? Vamos lá, ó. Segunda ondinha aqui. Eu vou no próximo ponto. Eu vou começar baixinho. Então, vou começar com um ponto baixo. Um meio ponto alto. E um ponto alto. Fiz a primeira etapa. A segunda etapa da ondinha, ó, eu vou no próximo ponto, faço um ponto alto, um meio ponto alto e um ponto baixo. E assim eu vou fazer até o final da minha carreira, tá bom? Então, vão ser 6 ondinhas dessa, lembrando que a gente começa baixinho, cresce até o meio e depois na outra ponta a gente vai desse meio alto, né? Quando tá no alto da ondinha e a gente vai decrescendo. Então, um ponto baixo, meio ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto, meio ponto baixo, meio ponto alto e um ponto baixo. Tá bom? Vamos fazer isso na volta. Então, como eu disse, são 6 voltinhas. Vou terminar as 4 que faltam aqui e eu já volto. Então, aqui, ó, eu terminei as ondinhas aqui em cima. Eu vou no próximo ponto aqui e vou fazer um baixíssimo só pra gente deixar essa linha mais para baixo, né? E pronto, ó. Aqui eu vou cortar este fio e vou arrematar, tá bom? Então, nós temos essa parte aqui pronta, né? Para arrematar. Aqui ficou esse fiozinho, depois a gente arremata ele quando colocar aqui o arame, tá bom? Agora a gente vai fazer essa parte amarelinha daqui de dentro, tá? Que são esses fiozinhos soltos aqui dentro que formam o pistilo, né? Que eu acho que é isso que chama. Bom, então vamos lá. Aqui com o fio na cor amarela, eu já vou cortar um pedacinho, só um pedacinho para que eu amarre, ó. Tá vendo? Pedacinho pequeno mesmo, tá? E aqui a gente vai, olha, pegar uns 2 dedos, é o suficiente, e vamos fazer aqui 7 voltinhas. Então, eu fiz uma, só puxar aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 voltinhas, tá? Vou tirar com cuidado, já pode até cortar aqui. Vou tirar isso com cuidado para não se desfazer, tá? E a pontinha aqui, olha, eu vou amarrar, tá? Então, ó, lembra daquele fiozinho que eu cortei antes? Eu vou amarrar essa pontinha aqui, só toma cuidado para não desmontar tudo, né? Se você tiver uma terceira mãozinha aí para te ajudar, é bom. Ó, vou dar um nozinho. Tá? E pronto. Temos essa parte pronta. Aqui, né, com a ajuda da tesourinha, olha, eu vou cortar e deixar essas pontinhas soltas. Essa aqui pode vir e fazer o conjunto, tá bom? Agora a gente vai experimentar dentro da nossa florzinha para saber o quanto a gente vai precisar tirar aqui no comprimento. Isso aqui pode vir aqui para cima também, fazer parte. Então, ó, vamos lá. Chegou lá no fundo, tá vendo? Ela precisa ficar inteirinha lá dentro. Então, eu vou tirar mais umas pontinhas. Vamos experimentar mais uma vez. Mais um tantinho ainda eu vou tirar, tá? Pra ela ficar todinha lá dentro. Vamos ver, mais uma vez vamos experimentar. E agora sim, tá vendo? Ela ficou escondidinha lá dentro, é assim que eu quero que ela fique.
E feito isso, o que a gente vai fazer agora é encaixar o nosso arame. Então, primeiro de tudo, né? Eu vou vir aqui, ó, e vou trazer esse arame aqui para dentro. Agora você já pode até fechar esse anel mágico. Pode jogar lá para dentro e cortar o excesso, tá? Vou fazer isso mais tarde. Só passar o fio lá por dentro, ou mesmo com a agulha, ó. Você pode fazer isso aqui. Como a gente vai ter cola nessa pontinha aqui, ela não vai desmanchar de jeito nenhum, né? Então, aqui, ó. Eita, que tá difícil. Eu vou passar. Ah, passei. Vou passar. Eu ia falar que eu ia passar com agulha, mas depois eu termino, gente. Vocês entenderam, né? Passa isso pra dentro, corta o excesso, que aqui na posição que eu estou fica um pouquinho complicado. Bom, temos a florzinha aqui já junto do arame. Agora a gente vai encaixar esse arame aqui, ó, nessa partezinha que tá amarradinha, tá vendo? E aqui eu vou passar cola para que ele fique fixo aqui nessa ponta, tá? Então agora o que eu vou fazer? Como vocês sabem, a minha cola ela demora um pouquinho para secar. Eu vou fixar isso aqui, e quando a cola ainda tiver molhadinha, eu vou trazer isso aqui para baixo para que também fique colado aqui por dentro da florzinha, tá bom? Então eu vou fazer isso em off e já volto com vocês. Então lembra, só vou passar cola aqui, tá? Deixar bem melecadinho de cola para que fixe no arame e ainda com a cola molhada, eu vou levar lá para dentro para fixar lá embaixo. Vai ficar fixado aqui embaixo também, lá dentro da florzinha. Bom, aqui estou de volta, né? Eu fiz a colagem lá dentro. Ó, percebe que tá lá dentro encaixadinho, arame aqui. Agora vai chegar a hora da gente, chegou a hora da gente fazer essa voltinha aqui no tom verde, né? Vamos encapar. Você percebe que eu também já fiz a torção no meu arame. Então, depois a altura entre eles aqui, a gente vai acertar dentro da terrinha, tá bom? Se você quiser fazer mais uma florzinha, olha, você encaixa ou no meio deles, tá vendo? Daí traz esse aqui para baixo, encaixa mais um aqui, ou então com um mais para cima, né? Tá legal? Aqui a altura a gente vai medir dentro, depois da terrinha e do vaso. A gente vai conectar esses dois fiozinhos lá embaixo da terrinha, tá bom? Aqui então nós vamos agora fazer aqui, né? Encapar o arame mesmo, né? O meu arame já é verdinho, mas se o seu for aí de outra cor, ó. Só toma cuidado, coloca cola aqui na partezinha branca e você vai empurrar o verdinho, tá vendo? Pra ficar lá coladinho. Você percebe que eu trouxe a ponta do fio aqui para baixo e eu vou fazendo, né, esse movimento para que ele fique bem aqui, justinho a minha flor e ajude também na fixação do arame. Tá legal? Então, colinha na ponta, empurra o verdinho para lá e vai encapando o teu fio. Eu acho melhor fazer a torção antes de encapar, porque daí sim, porque depois a gente vai fazer a torção, pode ser que esse fio se movimente e fique parecendo parte do arame, isso não é legal. Então, já deixa ele torcido na posição que você quer e depois você vem e encapa o araminho, tá legal? Então, vou fazer esse encaixe aqui, encaixe não, essas voltinhas, encapar o meu fio com o meu arame, com o meu fio, né? E já volto aqui pra gente fazer a folha. Então, agora, olha, com as duas florzinhas prontas, se você quiser fazer mais florzinhas, fiquem à vontade, é o mesmo processo, você só vai ter que fazer a torção de forma que ele fique intercalados, né? Então, aqui seria uma torção de um arame aqui, ou então um pouquinho mais para cima, tá? Um arame maiorzinho para vir aqui mais para cima. Então, é isso. Então, agora, um outro processo é a gente fazer a folha, tá? Do lírio do vale. Então, vamos lá para a folhinha. Então, aqui com o fio verde, o mesmo que eu usei para encapar as florzinhas, eu vou fazer 23 correntinhas, tá? Então, só fazer 23 correntinhas. Eu vou fazer as minhas aqui em off e já volto com você para a gente continuar a folha.
Então, aqui estou com as 22 correntinhas. Eu falei 23, né? E é 23, tá, gente? Não sei se, não lembro se eu falei 22 ou se eu falei 23. Ah, eu faço uma correntinha de virada, né? Então, vamos lá, ó. A partir da segunda correntinha aqui, eu vou fazer dois pontos baixos. Então, um, dois pontos baixos. Depois dos dois pontos baixos, eu vou fazer três meio ponto alto. Então, um, dois e três. Agora, eu vou fazer 12 pontos altos, tá bom? Então, vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Depois dos 12 pontos altos, eu vou fazer novamente 3 meio ponto alto. Então, 1, 2 e 3. E depois, 2 pontos baixos. Cheguei no final da minha correntinha, certo? Para fazer a viradinha lá para o outro lado, eu vou fazer, olha, 1, 2, 3 correntes. E aqui do outro lado, eu vou repetir os mesmos pontos. Então, vamos lá, ó. Dois pontos baixos, três meio ponto alto, 12 pontos altos, três pontos meio alto, né? Três meio ponto alto, e encerro com dois pontos baixos, tá bom? Aí, a gente vai só fazer um ponto baixíssimo aqui na pontinha, cortar o fio e deixar uma sobra para depois a gente fazer o encaixe no vasinho. Se você quiser essa folhinha mais rígida, ou você passa um araminho aqui por dentro, ou então você passa aquela resina que deixa ela mais rígida, tá? Mas eu vou colocar ela de um jeitinho no vaso que ela vai fazer a curvatura sozinha, tá bom? Então, eu não vou colocar nada para endurecer essa folhinha, eu vou deixar ela no natural mesmo. Então, eu só vou terminar aqui, lembra, eu vou repetir os mesmos pontinhos, ó. Começa aqui nessa primeira correntinha, já fazendo dois pontos baixos, três meio ponto alto, 12 ponto alto, três meio e dois pontos baixos para encerrar, tá bom? Já volto. Então, aqui veja, eu fiz todos os pontos equivalentes do outro lado, só vou aqui no último pontinho, ó, na última alcinha aqui, fazer um ponto baixíssimo para fazer o encerramento, tá? Então, tá pronta a folha, gente, é só isso mesmo, ó. Vou vir aqui, vou cortar o fio, deixando uma sobrinha para depois eu encaixar no galho aqui junto com as florzinhas. Bom, agora o próximo processo é a gente fazer realmente a montagem, tá? Então, pegue aí o seu vasinho, pegue aí a sua terrinha, que a gente começa pela terrinha, né? Então, tá aqui o vaso, a terrinha, e a gente vai fazer a montagem deste vaso. Então, a primeira parte para a gente começar a montar isso aqui é passar essas hastes, né, aqui para dentro da terrinha, tá bom? Então, para variar, eu fechei demais a minha, né? Vou ter um trabalhinho aqui para passar. Eu aconselho não fechar, mas eu mesmo não faço, né? Então, faço o que eu falo, não o que eu faço, né? Ó, a minha dificuldade aqui para passar. Mas no final dá certo, gente. Vamos lá, deixa eu tentar só puxar esse fio aqui primeiro, e assim a gente vai sofrer um pouquinho aqui, né? A gente não. Você tá vendo meu sofrimento, você não vai passar por isso, tá bom? Você vai deixar o teu anel mágico aqui aberto para de fechar só mais tarde. Então, deixa eu só passar aqui. Pronto, passei, ó. Só falta passar uma partezinha. Tá vendo? Tá vendo? Né? Como eu sou teimosinha? Bom, passou, passou, ei, passou. Pronto. Agora aqui a gente vai, né, ajustar no vaso a altura que a gente quer para essas flores, né?
Então, aqui, essa aqui menorzinha, eu vou subir mais um pouco. Tá? Vou ter que ajustar aqui, né, o fiozinho. Vou subir ela mais um pouquinho. Vou deixar ela mais ou menos, ó. Aqui eu vou precisar ajustar, tá vendo? Porque eu não colei lá embaixo. Daí ela saiu. Bom, assim, ó. Eu vou deixar mais ou menos nessa altura aqui com a terra. Vamos ver. Acho que assim dá pra você ver bem, né? Aqui, para elas ficarem bem ajustadas, né? Bem certinhas, eu vou aqui embaixo da terrinha fazer a amarração entre elas, tá? Então, eu vou deixar elas bem presas aqui. Vou passar colinha, inclusive, tá? E a minha ideia é deixar elas assim, ó, paralelas. Tá? Então, o que eu vou fazer agora? Vou deixar bem preso isso aqui, né? Esses dois arames aqui embaixo. Vou amarrar, vou para a sacola de uma forma que elas fiquem bem ajustadas e assim, olha, uma do ladinho da outra, tá? Nessa posição mesmo, tá vendo? Tá? Porque daí elas ficam bem certinhas aqui em cima, fazendo a curvatura. Se tiver uma terceira, você pode inclusive colocar em outro buraquinho da terrinha e trazer ela aqui pro lado e fazer aqui, né? Essa curvatura aqui em cima. Tá bom? Então, o que eu vou fazer agora é isso, fixar essa parte para depois a gente vir encaixar a folha. E aqui veja, ó, passei bastante cola, uni, amarrei para deixar isso bem firme, tá? E paralelo um ao outro. Tá bom? Então, ó, bem do ladinho um do outro, alinhados os dois. Essa folhinha eu vou passar bem rente ao caule, não precisa ser na mesma posição, né? No mesmo posição ali do anelzinho mágico. Mas eu vou passar ela bem rente aqui ao caule, tá? Vou levar esse fiozinho lá para baixo. A minha cola ainda está molhada, mas dá pra gente fazer essa partezinha aqui sem a gente danificar. Ó, tá vendo? Passei ela bem rente aqui, tá cheia de cola na mão, né? E aqui, olha, para que ela faça a curvatura dela, eu vou passar um pouquinho de cola, tá? Ó, ela vai ficar assim, tá vendo? Eu vou passar um pouquinho de cola e vou fixar ela no caule dessa forma aqui, e daí ela vai fazer a curvatura, tá? Então, agora eu vou utilizar, deixa eu ver, um, dois, três, uns três pontos, né? Vou colocar cola nos três pontos da folhinha e vou fazer essa fixação aqui, ó, junto ao caule, tá? Dá pra ver direitinho, né? Então, eu vou fazer esse trabalhinho aqui e já volto. Eu vou passar cola aqui mesmo na folha. E vou trazer ela para cá, tá? Enquanto isso vai secando lá embaixo e eu vou fazendo essa colagem aqui em cima. Então aqui, ó, percebe que eu colando a pontinha da minha folhinha aqui no caule, ela faz a curvatura sozinha e eu não preciso de nenhum araminho para fazer essa curvatura, tá legal? Então aqui, ó, tá um emaranhado de fio aqui embaixo, eu sei, não tá bonito, mas vai ficar escondido dentro do vasinho. Agora, o que a gente precisa fazer, né? Colocar no vaso e fazer a fixação da terra, né? Com aquele fio que você deixou aqui, o meu tá enrolado aqui, eu vou precisar desenrolar. Com aquele fio que você deixou aqui, você vai fazer a costura usando as alcinhas aqui que a gente tinha deixado disponível dentro do vasinho, tá vendo? Então, aqui que você vai fazer a costura da terra. Se você preferir, também pode fazer a colagem, que é bem mais fácil, né? Do que fazer essa costura com esse monte de coisa aqui em cima da terrinha. Mas não tem jeito, a gente tem que fazer isso depois mesmo. Não tá? Não dá pra gente fazer toda a fixação, toda a montagem sem fazendo a fixagem, né? A fixação da terra antes. Então, tem que ser depois. Para isso, né, a gente deixa a alcinha disponível, deixa o fiozinho disponível, ou então faz a colagem mesmo, que é bem mais fácil, ok? Então, agora é esse o trabalhinho, gente, ó. Colocar a florzinha lá na terrinha e fazer aqui a fixação, né, da terra no vasinho, seja ela por costura, seja ela por colagem, tá bom? Então, vou fazer aqui essa fixação. Olha como vai ficar bonitinho, gente. Que coisa mais delicada, que coisa mais linda, né? Deixa eu só abrir aqui um pouquinho. Olha isso. Que coisinha mais fofa, né? Ai, é muito delicada essa flor, né? É muito linda. Então é isso. Agora eu vou fazer essa fixação aqui da terrinha. Volto com você, né? Você já pode fazer
Eu acho que esse aqui combina super com o lacinho, né? Acho que ele, como ele é muito delicado, né? Uma coisa bem delicada, o lacinho vem bem a calhar aqui. Então, vou fazer essa fixação da terrinha e já volto para mostrar ele prontinho para você e também me despedir, tá bom? Então, até já! E aqui estou eu com o vasinho finalizado, né? Aqui eu coloquei o lacinho branquinho, ó, a terra já está fixada, tá? Então, tá todo finalizado. Olha que delicadeza que fica, que coisa mais rica, que coisa mais lindinha, né? Uma ótima opção de presente. É muito bonito, gente, muito delicadinho. E eu espero, sinceramente, que você tenha gostado deste tutorial e que faça aí para você, faça para se presentear, faça para presentear alguém que você gosta. É uma ótima opção de presente, rápido para fazer, fácil de fazer. Né? Não tem tanto tempo assim de confecção, então, ó, bem legalzinho, bem bonitinho, para que você tenha aí mais essa receita à sua disposição. Tá bom? Então, aqui eu aproveito, encerro esse vídeo com você. Gratidão imensa de todo o meu coração por você confiar no meu trabalho, por estar aqui comigo, por estar fazendo esse tutorial comigo. E daqui a pouco eu volto com um novo vídeo com vocês, tá bom? Beijo enorme no coração. Saúde, paz e até o próximo. Tchau, tchau!